Bom dia, meu povo! Olha quem tá aqui comigo hoje! Bom dia, povo da Babi! Bom dia, Bom dia, princesa! sol! Gente, hoje eu tenho um trabalho pra fazer. E Dona Mandy Ribas, ela vai me ajudar a gravar vlog pra vocês. Pra vocês verem o por trás das câmeras, né, amiga? Me deixe! Me deixe! Me deixe! 8 da manhã, ó. Fui muito fofa, muito marida de fazer muito. Uma mesa de café da manhã. Muito, gente, ela fez meu café. Olha isso. Eu acordei, já tinha café, é, coraçãozinho, cara. Coraçãozinho. Ó, gente, agora meu bookmaker está aqui atrás de mim. Ela vai falar com vocês também. Estou indo para a academia do prédio, porque eu acho mais prático, porque a gente não tem tempo, porque a gente tá galando aqui no apartamento. Daí eu vou fazer meia hora de esteira, né, amiga? Uhum, é. E depois subir e tomar banho. Eu vou cabelo hoje, então eu quero suar o cabelo pra aproveitar. Então vamos queimar as coisas. Vocês pingam na academia, gente? Meu Deus do céu. Eu já suo, tipo, só de levantar da cama. Gente, eu vou começar a me maquiar agora. Quer dizer, tô pronta já. Que eu tava gravando pro YouTube. Mas, ó, delineadinho, Babi Sabag. Eu, engraçado, né? Mas eu não gosto de falar. Mas eu vou falar. Ela tá dando a... primeiro bem rente aos cílios. Só que quando eu faço com esses cílios aqui, atrapalha muito, mas ok. E outra coisa, falam que não é pra puxar. Mas eu não consigo não puxar, gente. Eu já fui acostumada assim. Então, pra mim, é mais fácil puxar. Cantinho interno, ó. E agora a bundinha. Eu pego aqui, ó, no finalzinho. No meio, puxo pra cima. E junto com aqui. Ai, peraí que eu caguei aqui. E junto com aqui. E pinto. Meu, caguei, gente. Vou tentar consertar aqui. Eu preciso tirar essa ponta aqui agora, tá vendo? E aí, o que você faz? Usa cotonete? Cotonete, ó. Deixa eu ver como tá diferente um do outro. Tá mais grosso. Aqui tá mais grossinho embaixo. Aí eu só ponho um cotonetezinho. Falta, acho que 20 minutos pro cara chegar. Eles pediram um motorista pra vir aqui às 11h30. Então, 11h30 eu estarei lá embaixo, porque tenho pavor de atrasos. Não é, não, amiga? É. Ela vai, chega 5 minutos antes pra não atrasar. Exatamente. Gente, eu cheguei aqui. A Mandy teve um probleminha familiar, teve que ir embora. Então, eu vou assumir aqui o vlog pra vocês, tá? Mas parei pra almoçar aqui, ó. E já atualizo vocês, tá? Depois a gente vai começar as gravações. Gente, tô no banheiro aqui. Eu retoquei maquiagem. Troquei o look pra apresentar agora, ó. Uma coisa mais calça, tal. Sem decote. Enfim, aí o que der pra mostrar, eu mostro pra vocês. Ó, eu vou ensaiar agora aqui, ó. Olá, seja bem-vindo ao nosso escritório da Max Cenografias. Hoje eu vou mostrar toda a nossa estrutura, nossos ambientes, enfim. E aqui é a nossa sala de reuniões maravilhosa, em que você pode tomar aquele cafezinho com a gente e passar seu briefing para todos os nossos produtores. E para vocês, os nossos bastidores. E essa aqui é a Sabrina, a nossa arquiteta. Ela faz parte da equipe de criação e ela faz toda a parte do planejamento, desenha, né, o projeto do cliente. Ele consegue conhecer o projeto antes mesmo do evento acontecer.